Salve, salve, família! Passando aqui antes de começar o vídeo para lembrar vocês de se tornarem inscritos no canal para que vocês não percam nenhum vídeo. Não se esqueçam de deixar o like, isso vai ajudar imensamente o nosso canal a crescer. E é isso, hein? Valeu! Oclay. Tô pensando só em qual fica melhor. Pera aí, cadê o texto aqui? Tô pensando só em qual fica melhor. Talvez eu colocar a tela de React. Será que é o que eu coloco o chatbox aqui, família? O que, que vocês acham? É melhor sem o chatbox, não é? Ou com o chatbox? O que, que vocês acham? Chatbox no chat do LOL pequeno? O chatbox ele não pode ser pequeno. Vamos colocar sem. Vamos que bora. Solo killzinha do Croc. Vou colocar a minha câmera aqui, na real. Tô pensando onde fica melhor a câmera. Eu queria colocar ela aqui, mas ali não é o melhor, mano. Acho que tem que ficar assim, ó, aqui. Assim não tampamos nada. Bem-vindo, Samuel. Começou com item, o Croc? Startou de item. E o lado positivo de nós assistirmos os jogadores da Loud no Mundial é que... No Mundial, na solo kill e da Coreia, né? É que a gente vai melhorar a nossa gameplay também, mano. Vendo os melhores fazendo as melhores coisas. Simplesmente. Que isso, Croc? Ué? Tropas liberadas. O Croc não precisa dar base não, hein, mano. Deu base. Os melhores. Calma, família. Ele comprou item. Calmou. Jet lag. Ele chegou na Coreia. Tem 3 semanas já. Jet lag. Calmou. Brincadeira. Ele tá começando o head, mano. Ó, vamos analisar aqui o que ele deveria fazer nesse jogo, tá? As 3 lanes dele dão outscaling. O mid dá outscaling, o top dá outscaling. Na real, o top é discutível, né? Jax e Camille escalam bastante. E a Kai'Sa escala com certeza mais do que a MF. Então, ele tem que jogar de forma reativa nesse jogo, só evitando que o time dele se foda. E se foda menos, tá ligado? Porque ele tá de knock contra um Jarvan. Eu gosto de knock nessas comps em que ele precisa ser reativo, entendeu? Se o Croc for main knock, ele vai botar 2 pontos no Q e vai até o bot. Vamos ver. Se ele upar o E, ele é Nilba. Vamos ver. Not good upar o E de Nocturne level 3. Porque você diminui a velocidade do seu clear, tá ligado? Assim, numa solo kill, como ele está, eu entendo, na verdade, ele upar o E nível 3. Porque é imprevisível o Jarvan. Ele pode, tá ligado, meter o louco infinito aí. E, mano, acabar fightando. Mas jogos oficiais... É, o pau que é bem melhor, porque o clear dele é acelerado. Detalhe, eu falei isso para vocês. Pera aí, deixa eu abaixar aqui. Eu falei isso para vocês e volto a falar agora. Olhem a velocidade, a ordem que o Croc fez: Red, Golem, Galinha, Lobo. E o pulo do gato tá em ele sair do Lobo e ir para o Gromp. Por quê? Porque ele vai acelerar o clear dele. Se ele faz Lobo, Blue, Gromp, fica um timing muito grande. Eu que dei o pause, perdão. Fica um timing muito grande do Lobo até o Gromp na segunda vez. Mas como ele fez Lobo, Gromp e depois o Blue, tá tudo perfeitinho. Isso é um campeão de full clear fazendo a jungle, tá ligado? Vamos ver a luta. O time dele vai ganhar, né? Ele vai chegar só com o Jeffrey. Ah,
Camille morreu? Morreu, o Jax, ele tem flash lá, não tem. Por que o Gromp primeiro é mais rápido? Porque... O que acontece? Isso é sobre o seu terceiro clear, na verdade, aos 7 minutos e pouco, mais ou menos, 8, quando o seu Blue nascer. O segundo Blue, entendeu? E também sobre o segundo clear. Porque, tipo assim, quando você faz Lobo, e depois você faz o Blue, e então você faz o Gromp, fica um tempo muito grande no segundo clear pra você fazer... É Lobo e Gromp, entendeu? Novamente. Croc morreu aqui, tá? Não sei o que ele tava fazendo ali. Kill pro Zed contra o Victor, mano. Porque ele não foi pelo Rio, nem ele sabe se pá. Nem ele sabe, meu dog. Esse item aqui custa quanto, mano? 1.300 ou 1.150? Ou 1.050? Eu acho que ele comprava o chicote ferrifarpo, hein? 1.100? O que vocês preferem? Esse back aqui? Ou... Nossa, o Croc zaralhou agora o clear dele, mano. Ele começou pela galinha. Vai skipar o golem? Croc, ele tava no alt-tab respondendo a gatinha no WhatsApp, mano, certeza. Nossa, que absurda. Ele fez galinha, depois ele subiu para o golem, depois ele vai descer para o lobo e para o Gromp. Ai, não. Não, guys, calma, não é F mundial, calma. Ele tem um plano. O que vocês preferem? O chicote ferrifarpo de Nocturne ou machado termestre? É porque o Noc ele já tem ataque speed. Eu gosto muito de comprar full dano nele, fazer picareta e ir para o chicote, tá ligado? Mas não é de todo mal esse machado, não. Olha o Brance aí no chat. Salve, Brance. Croquinho está amassando. Half Bomb. Comprou item. Tá ótimo já. Pra um primeiro jogo, tá ok. Tá massa, tá legal. Dá pra melhorar. Dá pra melhorar, tá ligado? Mas assim, até aqui o jogo tá perfeito pro time dele, tá ligado? 7 min de jogo, eles têm mais kill que o time inimigo. Victor estão pondo em farm, Jax com mais farm também e Kai'Sa também. Sendo que eles têm o maior scale. Aqui é F já, mano. É F para o time inimigo e good pra gente, né? Porque ele ganhou isso aqui, certeza. Cara, o Full AD aqui, a composição deles estarem em Full AD, agora não impacta nada, né? Vai impactar muito mais pra frente. Quando o Jax estiver de Ninja Tab, Zonias e mais o quê? Frozen Heart. Aí é GG já. Peraí. Só... A gente teve uma discussão hoje mais cedo de eu ensinando para vocês sobre o tempo em League of Legends. Por exemplo, a bot lane do Croc puxou a bot lane e está dando base. E o timing é 7:53, tá vendo? O Nautilus ele está bot ainda e está frisando. Olha o que vai acontecer. O Alistar ele dá a base.
O Croc avisa que ele está indo Arauto e olha o tempo da bot lane inimiga. Frisou e está dando base agora. Olha o Alistar onde está. Na T3 do mid. O que, que isso quer dizer? É impossível para o time inimigo contestar esse Arauto porque eles estarão em vantagem numérica. Tá vendo? E isso é como mais ou menos funciona o tempo em League of Legends. Esse Jarvan, ele simplesmente não pode colocar o pé nesse rio, porque olha isso, o top tá aqui, o suporte tá aqui, mid jungle, GG, tá ligado? O tempo no LoLzinho, deixa eu ver com quais runas o Croc foi. Ultimate Hunter e Zombie Ward, com ou sem tenacidade? Sem. Isso é tempo em League of Legends, tá ligado? Agora, por exemplo, o Croc ele fez o Arauto, ele está há tempo atrás. Então é isso que eu falo que o LoL é uma questão de turnos, tá ligado? É tipo Pokémon, mano. Porque ele fez o Arauto, ele precisa dar o clear nos campos dele. Automaticamente o Jarvan está indo bot tentar alguma coisa. Se ele vai conseguir ou não, é... beleza, aí já são outros 500. Mas o tempo aqui é do time inimigo, entendeu? A parada que mais ajeita tempo em League of Legends é você ser bom mecanicamente, ter um micro em dia, isso adianta muito. E TP. TP é a parada tipo, putz, errei, fui moleque, tepa, acabou, GG. E é por causa disso que teleporte, mesmo sendo nerfado, a cada season, a cada patch, a cada momento, ele ainda continua sendo a melhor escolha de summoner em toda a região. Esse dive bot acontece muito fácil pelo Alistar, tá? É o potencial do campeão. Cara, eu acho muito estúpido o Alistar, papo reto. Olha que coisa sem graça, cara. Olha que coisa sem graça, velho. Não dá. Resetou o dano da torre. Caramba, que azar, mano. Ó, agora, por exemplo, o time inimigo está dando base, o time do Croc, né? O Nautilus e a MF, que morreram tempos atrás, estão tempo na frente, porque early game, o tempo de morte, o death time, né? Ele é muito curto. Então agora eles fazem o que eles quiserem no mapa, entendeu? Podem entrar jungle, guardar, podem bater na torre, catar barricada... Pode fazer dragão, mas o dragão não tá up. Por quê? Porque o time inimigo deu dive, botou Arauto e catou barricada. Então eles estão uma eternidade atrás em tempo. Podem dar invade na jungle, só que eles não fizeram nada, porque é solo kill, né? Foda-se. Tipo, as pessoas não levam tão a sério assim, né? Esses conceitos de solo kill. Mas, caso você leve, você vai farmar pontinho, porque isso é muito importante. Guys, eu tenho uma má notícia pra dar pra todos vocês. Comemoramos cedo demais o Croc ter comprado o item. Ele... Calma. Tem o pior. Geralmente os junglers usam a runa de bota, inspiração. Porém, o Croc não tá usando, porque no Nocturne é muito bom usar essas runas que ele tá usando, que é Ultimate Hunter, reduz o cooldown da ult e depois a outra secundária lá. E ele não comprou bota em 12 min de jogo. E comprou agora a bota upada aos 12 min de jogo.
Provavelmente ele deve ter esquecido de comprar a botinha e não lembrado que ele tá de Nock e pegou as runas de dominação e não inspiração, tá ligado? Mas esse erro ele é bem comum, papo reto. Quando eu jogo de Nock, eu esqueço também. E eu vi já muitas pessoas errarem. Cadê? Pro Mundial é fatal. Pro Mundial é fatal. Perguntaram sobre a bota dele, se a bota dele está certa. Está perfeitamente certa. O que acontece? O Croc, ele tá de Nock em um time que tem Jax, Viktor e Kai'Sa. Ele não precisa ser a estrela desse time, tá ligado? Ele só precisa tocar a bola. Então, ele entrar, ele ter sempre ultimate, porque a bota dá isso. Reduzir o tempo de flash e smite dele, porque a bota dá isso. Ele entrar, ele dá um Q, um Fear, pra possibilitar o Jax entrar, o Viktor dar dano, a Kai'Sa mergulhar. É a única coisa que ele precisa fazer, tá ligado? Então eu gosto dessa bota. Se ele precisasse ser o Moisés e carregar todos os animais na arca dele, aí beleza. Aí o ideal era ele comprar. Ou bota de Armor, Ninja Tab, né? Ou a de Mercury, Tenacidade. Mas não é o caso. Mesmo que ele fique papel. Mesmo que ele fique papel. Nossa, eu tô Nautilus, meu Doggen. Deu Fear no Nautilus, ok. Ok. O Victor está livre. Victor tá muito forte, mano. O Croc ultou o Nautilus e deu fim no Nautilus. Nautilus morreu? Morreu, né? Pelo menos. Então, eu acho que se ele fosse na MF ali, ia ser bem melhor, tá ligado? Ele vai buildar letalidade ainda por cima, pra justamente ele ser squish mesmo, ele entrar, dar o máximo de dano possível e sair, tá ligado? E sair ou sair morto, ou tipo, tanto faz. É um tempo só. Tem junglers que eles são dois tempos, três tempos, tá ligado? E tem outros junglers que é um tempo só. O Nocturne geralmente é um tempo só. Ele ganha dois tempos quando ele faz GA. Por exemplo, o Jarvan atual é dois tempos. Ele entra e como a build dele tem Shojin e um cooldown muito reduzido, ele entra e ele sai. Xin Zhao, ele entra, ele ulta, fica lá, entra outra vez, dois tempos. Então tem alguns junglers que eles são dois tempos, outros que é só um tempo só, entrou e meteu o pé para o céu ou sei lá. Tá, meu Deus. A torre da equipe azul foi destruída. Briar, então, é um tempo. Briar é um tempo só. Ela entra e mata, e talvez fica viva e continua lá pra morrer nesse único e exclusivo tempo. Bot Gap está sendo aplicado aqui.
dar uma avançadinha. Será que ele mata? Uof! Nossa, ele demorou a matar ali, hein, mano? Ele deu uns 50 auto-ataques no bichinho. Acho que a Kai'Sa mata. Não. Ninja Tab era free game aí, concordo. Como ele tá contra Full AD, ele buildar Ninja Tab era muito mais interessante que ele buildar a bota cooldown. Mas eu entendo ele buildar a bota de cooldown, entendeu? Não é de todo mal, não. Como eu falei, tipo, ele não é a estrela desse time, mano. Ele ter mais CDR na ult pra adiantar pra Kai'Sa é até melhor. Ó, presta atenção. Vermos do ponto de vista do Croc agora. Olha isso, ele deu R, certo? Ele tá possibilitando, é porque os carries dele estão um pouquinho longe, mas a Kai'Sa tem um R e o Victor tem um flash. Ele deu R, ele entrou nessa MF. Ele vai forçar o Zed virar nele, o Jarvan vir nele e o Nautilus possivelmente ir nele. Talvez o Nautilus não chegue a tempo porque tá todo mundo batendo nele. A Kai'Sa, nesse meio tempo, faz o que ela quiser e o Victor é a mesma coisa, presta atenção. Ó, o Jarvan entrou nele, ele tá lá na MF. MF flechou para longe. Isso tá todo mundo com a luz apagada aqui, porque o Noctânio tô. É, nada aconteceu. Não, vai acontecer ainda. Mas ele fez o papel dele, tá ligado? Ele morreu, ele ficar vivo depois disso, não muda muita coisa. Por causa do time em específico que ele tem, tá? Por causa do time em específico que ele tem. É um Victor estampando um Zed. É um Jax que ela deu... Ele deu stomp. Stomp não, né? Mas ele ganhou contra a Camille. Depois ela catou algumas kills ali. E a Kai'Sa que deu um stomp brabíssimo nessa MF. Deram FF. GGzinho. Ok. Ok. Nada mal. Nada mal.